Olá pessoal, sejam muito bem-vindos. Hoje eu vou conhecer um ponto turístico aqui de Muriqui que você precisa conhecer quando vier até Mangaratiba, quando vier até Muriqui. E vem comigo que vai ser muito legal esse dia aí. Fala pessoal, sejam bem-vindos. Se você não conhece, você está no canal Paulo em Família. Hoje eu vou mostrar para vocês o ponto turístico aqui de Muriqui que você não pode deixar de conhecer. Então, se você não é inscrito do canal, se inscreve no canal, deixa o seu like pra gente, comenta aqui nesse vídeo e compartilha, tá beleza? Então, vamos embora conhecer esse lugar. Aí, pessoal. Como é que tá? Olha como é que tá cheio. Ó. Mostrar aqui, ó. Parquinho. Ó, tem parquinho para as crianças. Tem, ó. Cachoeira ali, ó. Maravilha. Olha quanta gente nesse lugar. Bora lá. Bora aqui, ó, mostrar, ó. É, pessoal. Aqui nesses barzinhos aqui, ó. Várias cadeiras. Ó. Vários bares. Ó, pessoal sentado aí. Vem, olha. Esse lugar é legal. Ó, sardinha. Aqui, ó. Olha aí. Olha como é que tá aqui, ó. Olha isso. Olha isso aí, pessoal. É muita gente, galera. É muita gente. Ó, vou aqui, ó, pra mostrar pra vocês, ó. O que? Pra mostrar pra vocês. É. Galera dançando aí, ó. Olha isso aí, pessoal. Olha lá, ó. Muito legal, né? Vamos até ali? Vamos dar uma volta aqui. Ó. Nossa, baile é brabo. Aí, ó. Muita gente, pessoal. Ali, ó. Ali tem aqueles. Ó. Tem essas torneiras aqui, ó. Aí, ó. Aí, que legal. Muito legal, hein? Olá. Muito maneiro. Só quem tá solteiro, levanta a mão pra cima aí. Essa isso aí, pessoal. É maravilhosa, meu pai. Olha a minha, ó. Maneiro, hein? Tô fervo. Ó, vou tentar mostrar aqui pra vocês, ó. Olha lá, ó. Como é que tá? Aí, galera. Muito legal, hein? Muito legal. E aqui. É, pessoal jogando bola. Muito maneiro.